E Barbie Aurora Boneco Henrique Chaves. Ei, o que é que você está fazendo aqui? Ei, seu guarda, eu vim aqui dar um passeio. Eu vim fumar. Me dê um cigarro. Ah, você não tem cigarro? Ah, não me importa. Fumar não é bom mesmo. E nem fumo mesmo. Porque que fuma, eu sempre digo, é débil mental. Ah! Já chega de palhaçada, senhor. Continua circulando. Sim, seu guarda. Ah, ó, tá dormindo, vou acordar ele. Ah! Pá! Oh, que foi isso? Que foi? Eu te acordei, amigo. Que tal a gente aproveitar que aquela casa tá aberta, hein? Beterraba. Ok, carne seca. E a gente roubar? É isso mesmo, seu idiota. Animal? Ah, você se reconhece? Na próxima vez, eu não vou te deixar você ir pro circo no domingo. Se essa fosse sua vontade. Ixa. Ei, que você veio fazer o que aqui? Ah, eu vim jogar o lixo fora. Olha, ora, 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 olha. O outro veio jogar o lixo fora. E o que você está fazendo o que aqui? Eu vim ajeitar o lixo circulando. Assim, seu guarda. Ele pensou que eu sou o lixo. Eu vou matar ele, calma. Sai daí de dentro, rapaz. Vamos ali, amigo. Vamos. Você trouxe o saco, hein? Eu não trouxe o saco, não. Segura aqui pra mim. Aí o saco. E eu, você trouxe o seu? Na próxima vez, eu vou te jogar na piscina para nadar. O quê? Por que eu vou te afogar nela? Vamos, baixinho, me levanta. Parece que você não tem força. Você pegou de supetão. Pegou de supetão. Agora vamos. Oh, eu consegui. Mande o saco. Está bem. Toma, agora vou com você. Vá ficar aí fora. Por quê? Porque você precisa vigiar para ver se não vem ninguém. Tá certo. O que é que você está fazendo? Eu, sim. Sim, o quê? Eu perdi. Não, sim, não, responda. Eu perdi uma nota de 10 cruzeiros. Só que eu deixei cair no lixo e eu tô percurando. E por que você não vai percurar no lixo, hein? Porque aqui tem luz, é mais forte. Ah! Cadê seu amigo? Que amigo? O que tá sempre com você? Que amigo? O Polvorete? Sim. É, que amigo? Cadê o seu amigo? Que amigo? Cadê o seu amigo? Que amigo? Ah, esquece. Boa noite. E circulão. Vamos, Nanico. Oh! Agora vai, me levanta daqui. Na verdade, me desça. Oh.
Jambalá. Ei, você não tá esquecendo de nada? E o saco? É, não é meu. É, você tá falando disto? Tá, na próxima vez eu vou pegar e cortar seu cabelo. Hã? E com motosserra! E cuidado aí! Não, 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 não! Idiota! Vocês dois estão em cana! Ah!